Kikaze é desmascarado. O fogo é nosso amigo. Hã? É. Cavaleiros, tá na hora de morrer. Mas o que é que... O que aconteceu? Mas o que é isso? Quem fez isso? Quem fez isso? Alguém procura um tiro. Você? Quem apagou essa droga? O que está acontecendo? Vai, acende. Acende essa droga! O que é acende, isso? Acende, acende! Quem acende a luz? Vamos lá! Fica calmo, fica calmo! Acho que eu tô apaixonado por ela. É, acho que ela só tem uns 11 anos de idade, mas... Eu posso esperar, eu juro que vou me guardar só pra ela. Como se isso fosse ser muito difícil pra você, né? E você, tá bem? Tô. Olha...